hot stuff right out of here. I wouldn't count on it. Olha a cabeça. Olha a cabeça. Não é bom fazer aquilo que a gente estava fazendo antes. Ai, meu dedo tá doendo. Mas até quando é? Vamos ter que olhar mais. Vai dar merda, vai dar merda, vai dar merda, vai dar merda, vai na mão. Vai dar merda, vai dar merda. Eu também tô ficando sem espaço. Ai! Ai! Velho, por que você fez isso, mano? Você não é tão bom assim, é um fracassado. Nossa, onde vi esse buraco, não? Tem que ter um QI de milhões. Ah, isso aqui tudo é planejado, pô. Vai, velho, né? Hugs. Calma, velho. Calma, mano. Eu tô já prensado aqui. Eu achei que fosse o espaço. A few moments later. Ei, que agonia, mano. Leo, get out of there! It's coming! Falei que eu ia ter que te dar conta. Negócio em cima de mim pra me matar? Só falta ter mais um. Não, aí eu vou ficar louco. Ah, não. Quem morreu? Ah, tu não apertou, Angus? Não apertou? Não apertei. Não apertei, mas a gente volta dali, eu acho. Tá.